Vai, refrão, refrão. Não tenho dó nem piedade. Trava, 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 tá com vontade. Marta. Aí ficou igual. Igualzinho, né? Morri. Eu faço mal com vocês. Não tenho dó nem piedade, trava, trava é com vontade. Me encarar nessa parada tem que ter dignidade. É isso mesmo, hein? Você continua sendo burra, lamento. Ah, meu. Eu acho que o pessoal não vai entender, amiga, se for. Vai, Paola, explica as letras aí. É, pra quem não sabe, Demi Lovato, sim, é própria, não, mentira, é Eva mesmo. A Demi Lovato, Eva, ela veio, essa aqui, ó, pra mostrar pra vocês quem é Demi Lovato, calma. Essa aqui, ó, censurada, ela mesmo. E a Luciana, cadê a Luciana? Ó, a Geriz ali, bonita. Vieram me visitar, vieram aqui no Rio de Janeiro me visitar. E aí, a Demi, querida, Demi, conta pra gente, Demi, o que, que você fez, Demi? Eu fui comprar a passagem. Ela tava no dia 18, eu falei, amanhã, né? Eu vou pra rodoviária amanhã, só que... Aí eu comprei pro dia 19. Só... Porque era meia-noite. Era meia-noite, hoje dia 19, tipo, passou 2 minutos. Resumindo, eu ia viajar daqui a poucas horas. Ah, eu morri. Forte. Lera, me ajuda! Eita. Olha minhas pés. Aqui, ó, bate nessa coisa aqui, tá vendo? Eita, ih, caraca, tá cega. Ô, garota, bate neles. Tu. Eita. Tô nervosa. Eu vou dar bait, hein? Ô, Luciano, tu apareceu assim na cara. Ih, olha a minha amiga. Ó. Tomou na jabiraca. Como é que é a música mesmo? Esqueci. Porque nem todo mundo sabe. Oi. Da live, né? Ih, caraca! Amarrou no cachorrinho, virou cachorra. Ainda bem que minha amiga é melhor faxinando do que farmando, porque tá ruim, viu, Lena? Eu não tenho ultimate. Eu pensei que eu não ia matar. É porque ele vai fazer a P. Muito bom! Não, olha, a minha amiga Lena sabe fazer alguma coisa também. Além da faxina, você farmou muito bem a menina. Bora da dive. Eita, minha amiga! Pra vocês que não estão entendendo nada sobre Stilena, entra na live da Paola, azul.tv/paolabus. Então, acho que vocês perderam um capítulo aqui, entendeu, da novela, então... Foi um episódio especial que foi transmitido durante a live, entendeu? É. Então, se você não assiste a minha live, você não entendeu a piada. E se você assiste a live, você entendeu a piada e você deve estar se cagando de rir. Eu espero. A montaria sim, dele, sim. A lagartixa. Ele fica sem... A Lena, não sei. Eu? O quê? Manda mensagem pra ela no WhatsApp aí, Demi. Ela não pagou a internet dela? Não pagaram o 13º dela e agora não tá conseguindo pagar a internet. Volta, mano. Tá. Será que ela tá ouvindo a gente? Será que ela tá ouvindo? Tá falando no chat. Pô, Lena, na moral, você... Lena. Oi! Ela não tá conseguindo falar. Vocês tão indo para com essa palhaçada. Eu tô rindo nada. Vai dar meia hora de tu... Quando você filha da puta. Olha, eu tô rindo nada! Olha só. A TV eu encontrei. É muito burra. É muito burra. Eu não tô... Hoje não. Porra, como assim pegou? Tá falando aí, foi. O nosso top gente, ali, ó. Gente, eu não tenho tempo. É, palhaçada aqui, tá vendo? A palhaçada, eu. Minha amiga, tem Black Friday? Porque aí quando tiver, você. Não, eu não sou puto igual você que faz desconto, não. Eita, minha amiga, vai embora. Secret de peixes? Ih, ó, prendendo a coleira, se fudeu. Levantou o suporte. Boa! Achei que fosse roubar, que merda. Pega o bicho aqui, ó, ele tá sozinho. Adoro. Yas! Eu quero o Blue, rouba! O Blue é meio. É, tem um dragão ali de bobeira, sabe? Não, é dragão, gente. Blue. Dragão, é o de fogo! Bora. Dragão, vou aqui, ó. Eu mordi, só que não deu. Quem foi que cortou essa pinga aqui? Ei! Ih, a minha amiga Lena! Fui eu, gente. Lembra que eu tava procurando uma ward? Eita! Ah, não! Ah, não! Opa! Esperando pra morder! Ah, yeah! Tô dando uma habilidade, mano. Ei, caralho, pega uma da Kaiser.
Adoro. Yaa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 a